Oi, gente. Boa tarde. Vou fazer mais um vídeo aqui dos meus índios gigantes e dessa vez vou mostrar mais uma remessa de pintinhos que eu acabei de comprar. Aqui é Ma Laurentino do canal Minha Casa, Meu Quintal. Se vocês gostarem desse vídeo, clique em gostei, se inscreva no meu canal, compartilhe. Eu estou gostando muito que vocês estão compartilhando bem os meus vídeos, tá? E aqui eu vou mostrar os pintinhos que eu comprei. São 10 pintinhos, olha, são 5 amarelinhos e 5 rajadinhos. E esses pintinhos eu comprei eles com 4 dias, tá? Eles estavam nessa caixa daqui, vieram nessa caixa. Depois eu limpei ontem, eles chegaram ontem. Depois eu limpei, passei para essa caixa aqui, deixei eles o dia inteiro nessa caixa daqui. Agora à tarde eu passei eles para trocar dessa caixa que eu tava, que eu tinha colocado eles ontem. Eu voltei para essa caixa daqui onde eles vieram, limpei tudo, mas só que eles não aceitaram ficar nessa caixa. Ó, como que ela é aberta, arejada, toda perfurada, mas ela é maior. Então eles, apesar de ter vindo nessa caixa, e depois eles não gostaram de retornar essa caixa que é grande. Eles se sentiram mais aconchegante nessa caixa pequena aqui. E eu vou mostrar para vocês como que eu fiz o bebedouro. No primeiro momento que eles chegaram, com apenas 4 dias, eu fiz, coloquei água e comida, ração, nesses fundo de vaso aqui, ó. Depois eu vou fazer um vídeo mostrando como eu ensinei eles a comerem no primeiro momento e a beberem água, reconhecendo as novas vasilhas, diferente da que eles estavam comendo lá, porque com 3 dias lá eles já estavam comendo. Acabaram de chegar, ainda estão com o anelzinho, ó. Já comecei a tirar, vou acabar de tirar o anelzinho do criador lá. Aí, olha, vou mostrar para vocês como eles se sentem bem. Agora eu tô fazendo um novo bebedouro para eles e o comedouro para vocês verem. Quando é à noite, eu dou uma cobertura aqui para eles se sentir mais aconchegante. Como eu já disse, eu não coloco lâmpada. Mas eles chegaram ontem, eles estavam deitadinhos, ficavam o tempo todo deitadinho. Depois, agora hoje eles já estão bem espertinho, ó. Correndo para lá e para cá, comendo sozinhos. E é isso aí, gente. Se gostaram, já sabe, né? Compartilhe. Tchau, tchau. Beijão.